trouxe ele aqui, ó. Tá criando nós. Thank you.
Boa noite, meus queridos. Graça e a paz do nosso Senhor Jesus. Amém? Desculpa o atraso, eu estava lá embaixo no gabinete escrevendo algumas coisas. Daqui a pouco o Léo bate na porta me chamando. Eu me desliguei do horário. Perdão, irmãos. Vamos começar nosso culto. Vamos adorar ao Senhor. Vamos fazer dessa noite uma noite de celebração, uma noite de adoração ao nosso Deus. Uma noite de batalha pela nossa família, pelo nosso lar, pelas nossas vidas. Feche seus olhos, fale com o Senhor nesta hora, querido. Abra o seu coração para Deus. Tenha certeza que o Senhor tem coisas preciosas para fazer na sua vida, na sua família, na nossa história. Santo, santo, santo é o teu nome, Senhor. E nós louvamos, exaltamos, engrandecemos o Senhor, porque só o Senhor é digno de honra, só o Senhor é digno de ser adorado, só o Senhor é digno de todo louvor. Pai, obrigado, Senhor, por esta noite estarmos aqui juntos. Obrigado, Senhor, por podermos buscar a Tua face, reconhecer, Senhor, a Tua soberania, reconhecermos o Teu cuidado, o Teu agir, o Teu favor por nós. Senhor, eu quero Te agradecer, Deus, pelas Tuas misericórdias que se renovam a cada novo dia e hoje também se renovaram por nós. E por isso estamos aqui, Senhor, por isso podemos Te adorar, podemos buscar a Tua face, podemos engrandecer o Teu santo nome. Senhor, receba a nossa gratidão, receba o nosso louvor, receba, Senhor, este culto que prestamos a Ti nesta noite. Queremos Te adorar, queremos Te bendizer, queremos exaltar o Senhor, queremos dar o nosso melhor a Ti. Por isso, Senhor, receba, Deus, a nossa adoração, em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Vamos ficar de pé, queridos, vamos louvar o Senhor. Louva o Senhor com as suas palmas, irmão.
palmas, irmãos, nessa noite. Dê uma salva de palmas ao Senhor Jesus, Ele merece. Ele é merecedor de toda a nossa honra, de todo o nosso louvor. Senhor, só Tu tens poder para salvar-nos. Nós Te agradecemos o Teu amor, Senhor. Todos necessitam graças ao Senhor.
ungido do Senhor pelos cravos em suas mãos. Graças eu te dou, ó meu Senhor, lavou minha mente e coração, me deu perdão, restaurou. Me levo.
Que eu pudesse.
Você veio aqui para adorar ao Senhor, querido. Feche seus olhos e adore ao Senhor. Abra tua boca em adoração. Expresse a sua gratidão. Expresse seu sorriso para Deus. Agradeça a Ele esse dia. Agradeça as vitórias. Agradeça as lutas. Agradeça a vida. Bendiga o Senhor nesta hora, querido. Em nome de Jesus. Bendiga o Senhor. Santo, santo, santo. Santo, santo, santo é o Senhor. Digno de glória, digno de honra. Ó Deus, nós te amamos, Senhor. Nós te adoramos, nós bendizemos o teu nome. Nós reconhecemos que só o Senhor é Deus. Só o Senhor está no controle de todas as coisas. Nós queremos, Pai, dar a nossa vida a Ti. Queremos dar a nossa adoração. Abre seu coração para o Senhor, querido. Abre seu coração para o Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Você pode sentar, querido. Bom estarmos juntos aqui adorando, bendizendo o nosso Deus. Eu quero dizer aos irmãos algumas vitórias que nós tivemos de domingo para cá, né? E a gente louva a Deus por isso. O Senhor está realmente nos tendo misericórdia de nós, nos ajudando. Quero dizer aos irmãos que nossa máquina do ar central estava nos assustando com algo muito complexo de ser resolvido. Foi resolvido de maneira muito mais simples, por um terço do que nós pensávamos que íamos gastar. Então já está funcionando, as duas máquinas funcionando plenamente. Então os irmãos já não vão mais passar calor no fundo do templo, vão passar frio. Então traga o casaquinho, tá certo? Porque também não dá para a gente ficar, mexe aqui, mexe ali toda hora. A gente bota uma temperatura padrão, traz o casaquinho. Se você sentir muito frio, bota o casaquinho, você está protegido. Mas nós louvamos a Deus por isso. Uma outra bênção, irmãos, que nós recebemos essa semana foi a informação. Na verdade, eu até mandei agora há pouco e foi o motivo que eu me atrasei para subir, que eu estava terminando de escrever o e-mail, mandando para boa parte da liderança da igreja. Nós estávamos aí com a previsão de um gasto em torno de R$20 mil de documentação com a casa. E desses R$20 mil, cerca de 12 a 15 mil se refere ao ITBI, ao Imposto de Transmissão de Bens Imóveis. Na sexta-feira passada, eu estava batendo papo com um irmão de nossa igreja e me veio, do nada, aquele lampejo. Peraí, a igreja é isenta de IPTU, a igreja é isenta de Imposto de Renda, a igreja é isenta de ICMS. Será que a igreja não é isenta de ITBI? E aí eu solicitei ao irmão Marcelo, ele fez uma pesquisa e encontrou alguns processos e jurisprudência, inclusive com um parecer do Supremo Tribunal Federal, que dá direito à igreja à isenção do ITBI. Mas aí eu falei, bem, vamos guardar essa informação, vamos a fundo, eu quero saber então quais as providências que nós temos que tomar. E ele então mandou um dos advogados do escritório dele lá na prefeitura, e hoje ele me encaminhou o documento da prefeitura, com todas as orientações, os documentos que a igreja tem que reunir, e já pode fazer, porque não precisa estar na fase final, já com a promessa de compra e venda, nós já podemos fazer isso, encaminhar para a prefeitura, para que a prefeitura já emita a isenção do ITBI. Amém, irmãos? Claro que a gente vai encaminhar os documentos, a gente vai mandar o processo para a prefeitura, mas essa batalha já é ganha em nome de Jesus. Então, dos 20, a gente está caindo aí para uns 5. Né? Uns 6, a gente não sabe muito preciso, porque tem registros, tem série de despesas de cartório, né? E naturalmente essas despesas a gente sabe que não são tão pequenas. Mas o ITBI, que seria algo em torno de 12 a 15 mil, papai já nos deu. Amém, irmãos? Então, Deus nos surpreende, porque domingo eu falei que eu achava que a gente ia quitar a casa domingo, mas a gente não quitou. As entradas de domingo não foram como nós esperávamos, e dentro das,
dos custos da igreja, nós não quitamos a casa. Mas com a notícia que eu recebi hoje, com a economia que nós vamos ter nos documentos, já foi bênção maravilhosa. Então, eu creio que mais uma ou duas semanas no máximo, a gente encerra a batalha aí da campanha da casa, né? É motivo de louvor. E outro motivo de alegria, e é o terceiro que eu quero compartilhar, irmãos, nesse aspecto material, vendo acontecer, é porque, ao mesmo tempo, Deus está nos dando a graça aí de vermos a casa já sendo usada, né? Já estamos com algumas salas em condições de uso, a cozinha já está sendo usada plenamente. Hoje começou a ser usado para aula de artesanato, as salas para o bazar já estão prontas. O pastor Werner veio aí essa semana e botou os dotes dele de pintor para funcionar, né? E deu uma boa ajuda aí. E graças a Deus, as outras salas, o irmão Agnaldo está fazendo uma reforma aí para a gente, mudando porta, fechando, e já está quase toda a casa, inclusive sábado a juventude já vai poder usar para dormir lá, né? Então nós louvamos a Deus por isso. Realmente Deus é bom demais, irmãos. Deus cuida de nós. E nós podemos confiar, podemos seguir adiante, porque Ele está no controle de todas as coisas. Eu quero também louvar a Deus porque ontem e hoje eu tive uma experiência muito gostosa. Estive ali na igreja de Madureira, dando aula ontem o dia inteiro, hoje o dia inteiro, dando aula no curso de formação do Radical Brasil, da Junta de Missões Nacionais. Radical Brasil são obreiros que estão sendo preparados para trabalhar nas cristolândias de todo o Brasil. Eu dei aula para uma turma de 21 candidatos, de 21 alunos. Dentro desses 21 alunos, cerca de 15 são egressos das próprias cristolândias, que se recuperaram do uso do crack, se recuperaram do uso da cocaína. Alguns que eu pude conversar, como um deles que eu conversei, 40 anos usuário de droga, e hoje está liberto, está se preparando para atuar como missionário. Outros que estavam dormindo na rua, outros que estavam com a vida toda destruída, e Deus tem restaurado, e eles estão se preparando para serem missionários aí no campo, servindo ao Senhor. Então foram dois dias muito trabalhosos, 20 horas de aula, 10 horas ontem, 10 horas hoje, mas muito bom, muito gratificante, privilégio muito grande de aprender. E eu acho que é isso que nós precisamos aprender também, irmãos, diante de tudo que Deus tem feito por nós e em todo o tempo. A gente tem uma canção que a gente já está quase decorando, né? A gente já decorou essa canção, Adoração Sem Limite. E essa canção, ela fala dessa entrega, dar tudo que temos ao Senhor, dar a nossa vida, porque vale a pena dar a nossa vida ao Senhor. E mesmo assentado, nós vamos cantar essa canção mais uma vez, antes da mensagem dessa noite. E você vai poder dedicar seu dízimo, a sua oferta ao Senhor, se você trouxe, você vai poder adorá-lo com as suas primícias. E também você vai dizer nessa canção: Senhor, eu quero dar a minha família ao Senhor. Depois dessa canção, nós vamos levantar um clamor pelas nossas famílias. Eu quero entregar a minha família ao Senhor. Eu quero entregar o meu casamento, quero entregar os meus filhos, quero entregar tudo que sou, tudo que tenho. Eu quero dedicar ao Senhor. Vamos cantar essa canção. Feitos a mim, me lembrarei, Senhor, tuas grandes obras. Não há outra além de ti. Não há. Meu desejo é te adorar mais e mais.
feitos, amém. Me lembrarei, me lembrarei, Senhor, de tuas grandes obras. Interceda pelas nossas famílias, pelos casamentos, pelos jovens, pelos relacionamentos, pais e filhos. Vamos clamar ao Senhor nesse momento, querido. Feche seus olhos, fale com Deus. Senhor Deus, Pai de amor, Pai querido, Senhor, nós estamos aqui te adorando, Senhor, e te pedimos, Senhor, aceita, Senhor, a nossa adoração. Senhor Deus, em nome de Jesus, que a nossa canção, Senhor, que o nosso expressar do nosso corpo, Senhor, chegue a Ti, Senhor, como um incenso suave, ó Deus, e que o Senhor olhe para nós com o Teu olhar de graça, de glória, Senhor, de misericórdia sobre nossas vidas. Ah, Pai querido, nós queremos Te adorar realmente sem limite, Senhor, e Senhor, nós queremos que toda a nossa família, Senhor, Te adore sem limites também. Amém, Deus. Senhor Deus, em nome de Jesus, nós Te pedimos, Espírito Santo de Deus, venha, Senhor, sobre a nossa família, preencha, Senhor, os nossos corações. Amém, fala, Deus. Senhor, aos maridos, fala às esposas, Senhor, fala aos filhos, Pai. Fala, Senhor, palavras de amor, palavras que venham, Senhor, fazer com que a família seja um apaixonado pelo outro, Senhor. Bem, Senhor. Que nós reconheçamos, Senhor, cada um, o quanto nós precisamos, ó Deus, viver bem, transmitir o amor, ó Deus, para cada um dos nossos familiares. Senhor Deus, em nome de Jesus, eu te peço pelos jovens da nossa igreja. Bem, te agradeço, Senhor. Senhor, pela vida de cada um deles, ó Deus, que estão aqui. Que não estão nesse dia, mas estão firmes nos teus caminhos, Senhor, te buscando, Senhor Deus, porque eles estão andando contra a corrente, Senhor, porque eles vivem num tempo muito difícil, onde a tentação bate a porta a cada instante, Senhor. Verdade. E eles estão escolhendo, Pai, em meio às dificuldades, em meio às tuas limitações, ó Deus, estão escolhendo te buscar. Amém, estão escolhendo, Senhor, te adorar, trabalhar. Amém, para Deus. Ti, servir no teu reino. Então, Senhor, eu te peço em nome de Jesus, livra, Senhor, eles de toda a cilada do inimigo, ó Deus. Amém, Deus. Livra, Senhor, de toda a proposta satânica, Senhor, que queira tirá-lo, ó Deus, da tua presença, Pai. Amém, Jesus. Guarda, Senhor, eles nos teus caminhos para o trabalho, para a faculdade, ó Deus. Guarda aqueles que estão se preparando para concursos, ó Deus. Pai amado, em nome de Jesus, dá vitória, Senhor, a esses jovens. Amém, que Deus. Eles possam, ó Deus, ser um exemplo, ó Deus, de que aqueles que estão te servindo, Senhor, honra, ainda que seja tão difícil, Pai. Em nome de Jesus, Senhor, nós te clamamos por cada um dos nossos familiares, Senhor.
Pai, dos nossos irmãos, primos, ó Deus. Em nome de Jesus, que nós possamos, ó Deus, render glórias a Ti, Senhor, quando olharmos ao nosso redor e vermos que todos os nossos familiares estão salvos por Ti, Senhor. Amém, Senhor. Ó Deus querido, nós dependemos de Ti, nós Te clamamos por isso dia após dia. Senhor, salva aqui na igreja, Senhor, os maridos, ó Senhor, que ainda não reconheceram Jesus como Salvador de suas vidas. Salva, sim, Deus. Senhor Deus, em nome de Jesus, honra Tuas filhas, Senhor. Olha para elas também com Teu olhar de graça, de misericórdia, Senhor. Que Teu Espírito Santo possa ajudá-las a se conduzirem, ó Deus, de forma que o Teu amor, Senhor, venha contagiar, venha impactar, Senhor, o coração dos Teus maridos, Pai. E a mesma coisa, Senhor, os irmãos que Tuas esposas também não são ainda Tuas servas, ó Deus. Vai falando ao coração delas, Senhor. Dá sabedoria a eles, ó Deus, que eles próprios possam ser a expressão do Teu amor, ó Deus. Bem, e que assim elas se sintam atraídas por Ti. E seja assim também com os filhos, ó Pai. Senhor, não permita que nenhum filho, Senhor, de Teus filhos venha se perder. É verdade. Em nome de Jesus, Senhor Deus, nós necessitamos que o Senhor tome conta deles para nós, porque nós não podemos estar em todos os lugares. Tira, Senhor, qualquer ansiedade do nosso coração. Amém, Senhor. E nos ajuda a confiar, depositar toda a nossa confiança em Ti. Senhor, nós Te agradecemos, nós glorificamos o Teu nome, porque nós podemos estar agora falando contigo, Pai, abertamente Te pedindo, Senhor, pelos nossos familiares e sabendo que o Senhor já age por eles, por cada um deles. Muito obrigado, ó Deus, pela nossa família. Muito obrigado, ó Deus, por tudo que o Senhor tem feito no nosso meio. Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigado, Ilka. Deus abençoe. Meus irmãos, hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre autoridade na família. Estamos trabalhando esse tema de família. Semana passada foi sobre batalha espiritual na família. Hoje sobre autoridade. E assim nós vamos seguindo até o final de maio. Todas as quartas-feiras vamos focar na família. Quero lembrar também aos irmãos que na sexta-feira temos a nossa mini vigília, de 18 horas até a meia-noite. Vamos estar aqui, vamos ter um tempo de adoração na abertura, depois vamos orar, vamos clamar por várias questões, inclusive também pelas nossas famílias. Querido, quando nós falamos de autoridade, na realidade tudo começa lá no Éden. Deus coloca o homem no jardim, Deus dá autoridade a Adão para cuidar e dominar sobre toda a criação. Autoridade é essa dada a Adão e naturalmente a sua esposa Eva também. Adão devia ter Assim como Adão tinha a incumbência de cuidar e zelar do jardim, proteger toda a criação e nominar toda a criação como Deus mandou ele fazer, cabia também a Adão proteger e zelar pela vida, pela caminhada de sua companheira. Mas isso não acontece. É interessante, queridos, que algo que se repete na história da humanidade até os dias de hoje aconteceu também com Adão: a omissão do marido em cuidar, em se posicionar como alguém que tem que proteger a família, alguém que tem que proteger o lar, proteger a esposa, proteger os filhos das investidas do maligno. E Adão falhou nesse processo. Com isso, Eva ouviu o inimigo, aceita a ponderação do absurdo de ser igual a Deus, e Eva então come do fruto e leva o seu marido omisso, descuidado, a comer também desse fruto. Isso gera alienação, morte, gera separação de Deus, gera separação entre eles próprios, porque já de imediato começa a acusação de um ao outro. Adão acusa Eva, Eva acusa a serpente. Logo depois a gente vai ver a morte de Abel, e a gente vê o caos entrando numa família. E a partir dali começa a guerra dos sexos, e essa guerra perdura até hoje em dia. E quando nós falamos de autoridade na família, nós enfrentamos essa luta, essa batalha. E hoje, irmãos, especialmente nos dias de hoje, estamos vivendo uma crise severa de autoridade. O filho que não obedece o pai em casa, ele não obedece ninguém na sociedade, e depois de certo ponto, ninguém segura ele. O filho que não recebe limites, ensino, orientação, correção em casa,
Ele não tem limites na rua, não tem limites na escola, não tem limites na igreja. Ele não respeita a professora na escola, ele não respeita os colegas, ele não respeita os vizinhos, ele não respeita na igreja o professor da EBD, ele não respeita o líder da recepção, ele não respeita o irmão que está lá embaixo zelando pela ordem, ele não respeita o diácono, ele não respeita o pastor e, consequentemente, ele não respeita a Deus. Quando o princípio de autoridade é quebrado, esse princípio de autoridade afeta todas as áreas da nossa vida. A palavra de Deus é clara quando ela nos exorta à obediência, ela nos exorta à obediência em diferentes esferas, obediência às autoridades, obediência a Deus, obediência aos nossos pais, obediência dentro daquilo que Deus espera de nós, obediência aos nossos líderes, obediência aos nossos, àqueles que têm autoridade sobre as nossas vidas. Adão falha nisso. E com isso, o princípio de autoridade é quebrado e passa de geração em geração e tem afetado a todos nós. Quando Deus questiona a mulher diz, foi a serpente. É o jogo do empurra. E aí, nos dias de hoje, nós vemos um empurrar para o outro as responsabilidades. E aí nós temos filhos sem limites, nós temos o inimigo entrando em nossas casas. E saiba de uma coisa, querido, muitas vezes nós estamos abrindo a porta para ele entrar. E estamos convidando ele para entrar, com as coisas que nós estamos vendo, com as coisas que nós estamos vivendo, com as coisas que nós estamos seguindo, e perdemos muitas vezes a autoridade para fazer diferença também na batalha espiritual, na luta que nós temos contra o inimigo que tenta dominar nossas casas, dominar nossas famílias. Quero dizer para você, querido, Tiago fala no capítulo 4, versículo 7, submetam-se a Deus, resistam ao diabo e ele fugirá de vocês. O inimigo, ele não tem autoridade sobre a sua família, sobre a sua casa, se você assumir a sua posição de sal e luz para mudar a história da sua família e mudar a história da sociedade. Irmãos, a sociedade precisa ver família restaurada. A sociedade precisa ser influenciada positivamente por um povo que pode fazer diferença na terra. Mas o inimigo, ele vai infiltrando, ele vai agindo, ele vai atuando em nossas casas, em nossas vidas, e ele vai sorrateiramente desmontando alguns princípios de Deus para nós. E eu quero dizer para você nessa noite, querido, que há uma regra importante nesse embate contra o inimigo, nessa situação em que o inimigo tenta dominar as nossas vidas e nós nos perdemos nesse processo. Primeira regra, querido, não ignore o inimigo. Não ignore o inimigo. Eu fico abismado quando eu ouço nos dias de hoje pessoas achando que demônios, Satanás é coisa da Idade Média, é coisa de folclore, é coisa de alienação, é coisa de esquizofrenia. Não, querido. Eu tenho um amigo, a gente conversa às vezes e a gente fala sobre isso. Eu queria pegar alguns dos teólogos, alguns dos pastores, alguns dos líderes que dizem que demônio é coisa da mente das pessoas, que não existe, e eu queria que ele ficasse preso num elevador com um endemoniado. Ah, eu queria. Porque, queridos, Satanás, ele é real, ele é verdadeiro, ele existe. E nós muitas vezes vamos relativizando a sua influência na nossa casa, na nossa vida, na nossa família. Uma das estratégias que o inimigo usa para quebrar as nossas famílias, para quebrar as nossas vidas, querido, é relativizar os princípios e mandamentos de Deus para nós. Ah, isso não tem nada a ver. Na realidade, essa frase, isso não tem nada a ver, é a célebre frase que Satanás falou para Eva. Não é bem assim. Não é bem assim. Quando Satanás questiona Eva e Eva responde, Satanás diz, não é bem assim. Isso não tem nada a ver. Ah, não tem nada a ver eu me comprometer com um jovem que não teme ao Senhor, que não é crente, que não ama o Senhor, que não prioriza o Senhor. Ok? Mas a palavra de Deus nos alerta quanto a isso. Não tem nada a ver eu ir para uma balada aqui, uma balada ali, um barzinho aqui, um barzinho ali, e talvez você esteja precisando arrancar a primeira página do livro de Salmos e jogar o Salmo de número 1 fora. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, não se detém
no caminho dos pecadores, não se assenta na roda dos escarnecedores. A palavra de Deus é clara. É um processo que o inimigo sutilmente vai conduzindo a gente. Primeiro eu começo a caminhar no mesmo caminho que o homem que não teme a Deus caminha. Daqui a pouco eu já paro naquela roda e já estou compartilhando com ele. E daqui a pouco eu já estou me assentando numa roda de escarnecedores. Querido, você não precisa dos enganos que o mundo tem. Você precisa de Deus. Você precisa trazer Deus para a sua vida. Você precisa trazer Deus para a sua família. Você precisa trazer Deus para o seu filho. E uma das artimanhas que o inimigo usa nesse processo também, e é o segundo grande perigo que eu quero destacar para as nossas famílias, para as nossas vidas, é quebrar, é menosprezar o princípio de autoridade. O princípio de autoridade. Filho se rebela contra o pai e se rebela contra a sociedade. Marido se rebela contra a esposa, esposa se rebela contra o marido. E aí nós vamos vendo o caos se estabelecer na sociedade cada vez mais. Ontem, na hora do almoço, enquanto eu estava almoçando lá no intervalo das aulas, eu conversei com o pastor Fernando Arete, que trabalha há mais de 35 anos com recuperação de dependentes químicos. E ele usou a seguinte expressão, ele falou: pastor Lívio, não tem fim. Se nós não aprendermos a nos proteger quando trabalhamos com esses jovens, recuperando esses jovens, nós sucumbimos, porque a história se repete e não acaba. Graças a Deus, muitos são recuperados, mas para cada um, dois que é recuperado, 10 novos se lançam nas drogas. E para o meu espanto, confirmando algo que eu já venho percebendo no lidar, inclusive na igreja, ele disse o seguinte: atenção, moças que estão aqui, meninas que estão aqui. Ele disse: Se para cada homem ser recuperado, eu preciso de um líder trabalhando com esse homem. Para cada mulher ser recuperada, eu preciso de 5 líderes. A mulher dá 5 vezes mais trabalho para ser recuperada do que o homem. E aí ele compartilhou que na experiência dele, ele tem observado que antigamente a diferença era grande. O número de dependentes, homens, era altíssimo e mulheres era bem menor. Os dois continuam crescendo, só que o número de mulheres, o homem ainda é maior, mas o número de mulheres tem crescido muito mais aceleradamente. Mulheres dependentes químicas. E ele falou que em poucos anos vai virar. Nós teremos muito mais mulheres com as suas vidas destroçadas, destruídas pelas drogas do que homens. Querido, não se dialoga com o pecado. Nós dialogamos com o pecador, mas o pecado precisa de limites. Se seu filho está errando, precisa de limites. Se você está errando, precisa de limites. Se sua esposa está errando, ela precisa de limites. Nós precisamos de limites. Limites esses estabelecidos pela palavra de Deus para as nossas vidas. Se nós não entendemos isso, nós banimos os padrões de autoridade. Sejam autoridade que rege a nossa convivência. Rege o nosso caminhar em sociedade, rege o nosso caminhar em família, rege o nosso caminhar com os nossos filhos. E aí nós precisamos entender algumas coisas e eu quero ser bastante simples nessa noite. Eu acho que tem algumas coisas que são claras para nós, eu quero apenas reforçar e eu quero destacar alguns pontos. Primeiro eu quero ler Gálatas 3, versículo 28. Gálatas 3, 28. Querido, o apóstolo Paulo, escrevendo aos Gálatas, ele diz assim: não há judeu nem grego, escravo nem livre, homem nem mulher, pois todos são um em Cristo Jesus. Muitos estão pegando esse texto para dizer que somos todos iguais. E, de fato, somos, ontologicamente, de fato somos enquanto criação de Deus, de fato somos todos iguais espiritualmente. Eu e você somos iguais diante de Deus.
Eu e você, não importa se você é homem, se você é mulher, nós somos iguais diante de Deus. Se eu dobrar o meu joelho e fizer uma oração em nome de Jesus, e você dobrar o seu joelho e fizer uma oração em nome de Jesus, a minha oração vai chegar no céu na mesma velocidade que a sua oração vai chegar no céu. Não há diferença. O mesmo acesso que eu tenho a Deus, você tem a Deus. A mesma condição de buscar a Deus que eu tenho, você tem. A mesma condição de falar com Deus que você tem, a sua esposa tem. Que você tem, o seu marido tem. A mesma condição. Ok? É disso que Paulo está falando. Está falando que em Cristo somos todos verdadeiramente iguais. Porém, Paulo vai escrever também sobre funções. Funções na família. É outra coisa. Ele não fala de valor enquanto ser. Ele fala de funções que Deus dá dentro da família. A autoridade do homem é a capacidade dada por Deus, querido. Preste bem atenção. É a autoridade que Deus dá ao homem para que ele lhe supra, para que ele supra sua esposa física, emocional e espiritualmente. Quando nós falamos de autoridade do marido no lar, na casa, nós não estamos falando de um machismo doentio, de homens que precisam abrir a mente e compreender que eles não têm essa autoridade para sentar no sofá e dizer: me dá minha meia, me dá meu sapato, me dá minha cueca, me dá minha calça, me dá minha camisa, me dá meu prato de comida, me dá meu copo d'água. Isso é doentio. Não é dessa autoridade que a Bíblia fala. A Bíblia fala de uma autoridade que é uma capacitação de Deus em nossas vidas. Nossas vidas como marido, para cuidarmos e suprirmos nossas esposas, física, emocional e espiritualmente. O marido em Cristo quer ver o bem-estar da esposa acima de tudo, porque entende a sua responsabilidade de zelar e cuidar dela como Cristo amou a sua igreja. Não se esqueça, homem que está aqui, autoridade, liderança na Bíblia é serviço. Quando foram questionar ou pedir a Jesus para quem seriam os maiores discípulos, Jesus disse claramente que quem quiser liderar no reino de Deus deve ser o primeiro a servir. Se você, marido, é posto em casa como líder da casa, líder da família, líder do lar, como a palavra de Deus diz, é porque você tem que ser o primeiro a servir. Você tem que ser o primeiro a servir a sua esposa. Você tem que ser o primeiro a servir os seus filhos. Você tem que ser o primeiro a servir o seu lar. Abra sua Bíblia em Efésios, por favor, capítulo 5. Efésios 5, a partir do verso 22. Mulheres, sujeitem-se cada uma a seu marido. Sujeite-se cada uma a seu marido, como ao Senhor. Pois o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja, que é o seu corpo, do qual ele é o Salvador. Assim como a igreja está sujeita a Cristo, também as mulheres estejam em tudo sujeitas a seus maridos. Maridos, ame cada um a sua mulher, assim como Cristo amou a igreja e entregou-se por ela para santificá-la, tendo-a purificado pelo lavar da água mediante a palavra, e para apresentá-la a si mesmo como igreja gloriosa, sem mancha nem ruga ou coisa semelhante, mas santa e inculpável. Marido que ama sua esposa recebe de volta uma esposa que não tem dificuldade em se submeter, porque também não é uma submissão de opressão, mas é uma submissão de quem se submete ao Senhor. E aqui, esposas, atenção, aqui tem algo um pouquinho pesado para você. Não importa muito se seu marido é muito bom ou mais ou menos, mas você deve se submeter a ele como se quem se submete ao Senhor. E quando você faz isso, Deus entra na luta do seu casamento, do seu lado, esposa. Deus entra no seu casamento, na sua família, com você. É interessante que quando você, marido, ama a sua esposa, quando você, esposa, se submete
em fé ao seu marido. Fé em quem? Fé em Jesus. Fé que Deus vai honrar isso. Fé que Deus vai zelar pela sua família. Você verá o poder de Deus a seu favor. Querido, não há bem maior que um filho possa ver do que o amor do pai pela sua mãe. Isso já está tremendamente comprovado, inclusive. E nossos jovens, nossos filhos, nossos netos, eu ainda não os tenho, mas quem tem, precisam começar a ver padrões diferentes do que o mundo diz de relacionamento saudável. Seus filhos, querido, precisam ver você namorar sua esposa, no bom sentido da palavra. Precisam ver que você cuida dela, que você a ama. Se você tem uma filha, ela precisa perceber como que o namorado dela tem que cuidar dela. Porque você, pai, é o referencial de como você cuida da sua esposa. E se você tem um filho, ele tem que aprender como que ele vai cuidar da esposa dele. Porque ele tem que ver como você cuida da sua esposa. Os filhos também, a autoridade cabe aos filhos. E aqui tem uma coisa muito interessante, querido. No capítulo 6 de Efésios, se você andar um pouquinho para frente na sua Bíblia, no verso de número 1, eis: filhos, obedeçam a seus pais no Senhor, pois isso é justo e bom. Honra teu pai e tua mãe, este é o primeiro mandamento com promessa, para que tudo te corra bem e tenhas longa vida sobre a terra. Atenção, filhos, quem é filho aqui de pai vivo, pai ou mãe vivos? Levanta a mão. Ok. Duas ordens que Deus está dando aos filhos. Os filhos têm um trabalhinho dobrado. Quais são as duas ordens? Obedecer e honrar. Como é que isso funciona? Deixa eu explicar para você. Enquanto você estiver na casa de seus pais, você tem que fazer os dois. Você obedece e honra seus pais. A partir do momento que você casa e você sai da casa dos seus pais, você não tem mais o princípio de obedecê-los. Porque agora você tem a sua família. Ok? Você não vai governar a sua casa obedecendo os seus pais. O princípio de obediência agora, você agora tem autoridade sobre a sua casa e você obedece a Deus e guia a sua casa. Mas o princípio de honrar continua. Continua. Honre os seus pais. Isso se estabelece por autoridade. Irmãos, nós precisamos... É algo claro, é algo previsto na Bíblia, é algo ensinado por Deus, mas nós resistimos em seguir, porque nós estamos dando mais ouvidos ao que o mundo nos diz do que o que a palavra de Deus nos diz. Quando você compra um objeto, querido, quando você compra um computador, você compra um aparelho, quando você compra algo e você tem dificuldade para manuseá-lo, muitos não fazem isso, mas você deveria pegar o manual do fabricante e ver o que o manual do fabricante diz para que ele funcione bem. Querido, o nosso manual do fabricante é a palavra de Deus. Nós precisamos colocar em prática o que a palavra de Deus diz para nós. Em momento algum, a palavra de Deus diminui a mulher de forma alguma. Pelo contrário, Jesus honra a mulher no seu ministério o tempo todo. Paulo fala sobre a mulher o tempo todo com o aspecto de protegê-las. Eu acho incrível o absurdo de alguns comentários, como eu já ouvi, de movimentos feministas, movimentos que tentam banalizar a palavra de Deus, dizendo que Paulo era machista quando diz, por exemplo, que a mulher esteja calada na igreja, que a mulher não corte o cabelo. O que eles não fazem é compreender que, na realidade, Paulo estava tendo um carinho e um zelo tremendo com as mulheres da sua época. Porque nos templos pagãos da época, onde as adorações feitas a ídolos, a entidades,
eram conduzidas por sacerdotisas. Sacerdotisas que, na verdade, eram prostitutas cultuais. Ou seja, elas estavam ali no templo, e ao mesmo tempo que elas promoviam as adorações aos deuses, elas se prostituíam com os adoradores. E essas mulheres eram quem lideravam as reuniões pagãs, e elas eram mulheres, por serem sacerdotisas e por serem prostitutas cultuais, tinham seus cabelos curtos em muitas das regiões. Quando Paulo então diz: mulheres, quando estiverem reunidas na igreja, fiquem caladas e mantenham seus cabelos compridos, era naturalmente uma orientação para aquela época, para aquele momento da história da igreja, porque naquele momento, se alguém passasse pela porta e visse uma irmã, uma mulher, aqui em pé, falando, na cabeça deles, ela era o quê? Uma sacerdotisa, uma prostituta cultual. Então a palavra de Deus, querido, de forma alguma diminui a mulher, pelo contrário, a coloca em lugar de honra, lugar de vaso mais frágil, preparada para ser amada, para ser cuidada, para ser amparada. Agora, onde está você, Adão? Essa é a pergunta que Deus faz a Adão quando vem atrás dele. Onde está você, Adão? E claro que Deus não faz essa pergunta porque ele não sabia onde Adão estava. Deus faz essa pergunta porque Adão não sabia onde estava. Adão estava tão perdido, tão desligado, tão desfocado, que ele mesmo se perdeu no lugar e no papel que ele tinha. E eu acho que essa pergunta, ela cabe muito bem hoje. Adão, onde é que você está? Nós maridos, nós homens, às vezes somos atabalhoados por tantas coisas, que de fato nós nos perdemos alguns momentos. Estamos tão ocupados, tão estressados, que nós não temos tempo para, muitas vezes, para cuidar com carinho adequado como deveríamos das nossas esposas, das nossas filhas, dos nossos filhos. E vice-versa. Às vezes casais que trabalham tanto estão numa correria tão grande, tão frenética, que ficam a semana quase inteira sem se falarem, porque quando um sai, o outro ainda está dormindo, quando o outro chega, um ainda está dormindo. Filhos que não veem os pais, porque os pais saem, os filhos estão dormindo, e quando os pais chegam, os filhos estão dormindo. E naturalmente isso tem causado um estrago terrível nas nossas casas, nas nossas famílias. A grande questão é: será que precisamos disso? Não há dúvida que há momentos que precisamos, há fases de nossa vida que precisamos, há momentos de trabalho, de sobrecarga, há fases, há períodos, mas será que precisamos de uma vida inteira assim? Será que nunca está bom? Será que nunca nos satisfazemos? Será que nunca podemos dizer não para um novo compromisso e termos aquele horário vago para estarmos com a nossa família? Será que nunca podemos fechar um consultório e dizer: nesse mês, um dia eu não vou para o meu consultório, não vou trabalhar no meu consultório, eu vou dar atenção à minha família? Será que eu não posso fazer uma escolha pela minha família nunca? Eu acho que não. Eu acho que, na realidade, nós vamos sendo levados pela onda, pela influência maligna, e sabe o que acontece, querido? Enquanto você, Adão, está perdido, Satanás está seduzindo a sua esposa. Está seduzindo a sua esposa com um cara bacana que cortejou ela no trabalho, com um cara bacana que mandou uma mensagem para ela no Facebook, com um cara bacana que está prometendo um monte de coisa para ela e ela não está encontrando em você. Enquanto você não sabe onde está Adão, tem um cara bacana cortejando a sua filha, só com o interesse de se aproveitar dela, e ela não tem referência nenhuma do que é ser um homem de verdade, um homem de honra, um homem de cuidar. Precisamos restaurar nas nossas casas a autoridade de Deus, a autoridade da palavra de Deus. Porque quando conduzirmos a nossa família pelos princípios de Deus, pelo princípio da palavra de Deus, todos os princípios de autoridade se estabelecerão e nossa família será estruturada. Eu quero finalizar dando quatro alertas que eu acho que tem a ver com essa área de autoridade, de ordem, de limites, de princípios na nossa casa. Primeira alerta que eu quero dar, querido pai, mãe que está aqui,
esposo, esposa, se aplica muito em relação aos nossos filhos. Nossos filhos precisam de disciplina, precisam de limites e precisam aprender a trabalhar. Se você tem filho em casa, querido, seu filho precisa aprender a participar da vida da família. Seu filho precisa aprender a lavar uma louça. Seu filho precisa aprender a varrer uma casa. Seu filho precisa aprender a separar uma roupa suja. Seu filho precisa aprender a arrumar o quarto dele. Eu fico assustado e impressionado de ver algumas mães, senhoras, que trabalham ainda, que têm uma vida sobrecarregada porque zelam pelas suas casas e têm o seu emprego e o seu trabalho. E ficam às vezes aflitas e angustiadas, tendo que voltar correndo para casa, porque devido à sobrecarga não tiveram tempo suficiente para deixar a comida pronta para o almoço ou para a janta. E de fato nós pensamos, é verdade, como que essa mãe fica preocupada? Como é que seu filhinho ou sua filhinha de 8 anos, de 6 anos, vai jantar se ela não deixou o janta pronto? Até aí tudo bem. O problema é que quando questionado quantos anos seu filhinho ou sua filhinha tem, descobrimos que esse filhinho, essa filhinha tem 15, 16, 18, 20, 23, 30. Mas tadinha, ela está estudando tanto. Ah, querido, se ela não aprender responsabilidades dentro de casa, o mundo vai ensinar e vai ser dolorido. Disciplina, correção, em amor, limites. Seu filho precisa, porque se você não der, o mundo vai dar. O mundo vai bater. E o mundo bate para destruir. Eu fico vendo aí alguns estudiosos dizendo que não posso dar palmada nos meus filhos. Ah, vem cá, então vem me prender. Claro que os meus, graças a Deus, eu acho que já saíram da fase. Tem mais de ano que não sabem o que é palmada. Se precisar, eles sabem que vem. Disciplina. Com ordem, com amor, com limites. Seu filho precisa. Sua filha precisa. Mas o seu lar precisa de acordos. Acordos. Casais que estão aqui. E até mesmo separados. Se você está separado do seu marido, você precisa, e se realmente essa separação aconteceu, e se realmente vocês estão divorciados, e isso já se estabeleceu, vocês precisam sanar essa separação no aspecto de não deixar que as brigas continuem. Acabou, ok. Vocês agora precisam de acordo no que diz respeito aos filhos que ficaram da relação. Você não pode dizer A, vai dizer B. Você, pai, não pode tirar a autoridade da mãe quando ela está corrigindo, e você, mãe, não pode tirar a autoridade do pai quando ele está corrigindo. Por mais até que você perceba que tem algo diferente, tente se segurar, converse depois e reorganize a situação. Acordos são extremamente saudáveis para as nossas famílias. Faça acordo. Faça acordo. Como é que vai ser? Que horas vai sair? Que horas vai voltar? Com que idade vai poder namorar? A partir de quando? Vai sair sozinho? Não vai sair sozinho? Vai estudar? Não vai estudar? Vai usar computador? Não vai usar computador? Como é que vai usar o computador? Eu acho interessante, queridos, essa semana eu conversei com um amigo e ele estava um pouco aflito falando sobre ser sacerdote do lar, porque ele está atravessando algumas crises financeiras e a sua esposa, que está num emprego bem estruturado, acaba ganhando bem mais do que ela, e ele está aflito com isso. Eu disse para ele: meu camarada, não é a conta corrente que faz de você o sacerdote do seu lar. O que faz de você o sacerdote do seu lar é a autoridade espiritual de Deus na sua vida. Se você for homem de Deus, com a autoridade de Deus, com os princípios de Deus, eu tenho certeza que a sua esposa pode ganhar muito mais do que você, mas ela vai honrar você como sacerdote do lar. Nós precisamos, irmãos, entender esses princípios e regras que a palavra de Deus nos diz. Outra coisa importante que eu quero destacar, e eu quero ser, já estou preocupado com o horário,
Eu quero dizer para você o seguinte: cuidado com o lugar dos filhos. Cuidado com o lugar dos filhos. Você não pode amar mais o seu filho do que o seu marido ou do que a sua esposa. Não pode. Se isso está acontecendo na sua família está correndo um sério, sério risco. Eu já ouvi mães, já ouvi pais dizerem: ah, cônjuge vai, eu arranjo outro, filho é meu sangue. Não, querido. Diante de Deus, você se fez um com o seu cônjuge. E se ele se for, ele leva um pedaço de você. Assim como você fica com um pedaço dele. E se você colocar os filhos no lugar certo, amando o seu cônjuge e cuidando dos seus filhos, e junto com o seu cônjuge amando os seus filhos, eu acho pouco provável que o seu cônjuge vá. Cuidado com os reizinhos. Bebê nasceu. Bebê nasceu, chegou um reizinho na casa. Casais ficam 6 meses, 1 ano, sem ter uma relação sexual. Sabe por quê? Não pode tirar o bebê da cama. Ah, queridos, nada disso. Salvo no caso de uma doença, de uma emergência, de uma situação de cuidado, por exemplo, como foi a Ana Lívia, que tinha... voltou do hospital depois de 1 mês de UTI, recém-nascida, me botando de castigo com a mãe 1 mês de hospital. Quando chega em casa, com refluxo, não podia dormir sozinha, dormia com a gente. Mas depois de 10, 15 dias, berço. Daniel, primeira noite em casa, berço. Porque a minha cama é cama minha e da minha esposa. Naturalmente, alguma noite eles dormem conosco, fazemos bagunça, estamos juntos. É diferente. Casais que têm dificuldade de tirar o filho da cama. Porque tem 6 anos, 7 anos e dorme no meio dos pais. Isso é doentio e adoecedor. E não é bíblico, não é o princípio de Deus para a família. Querido, em nome de Jesus, ame seu filho. E tenha um casamento saudável. Ame seu filho e tenha um casamento saudável. Coloque o filho no lugar de filho. Filho não é dono da casa. Filho não governa as finanças da casa. Filho não governa a vontade da casa. Eles participam com você. Naturalmente, depois de certa idade, vocês vão dialogar, tomar algumas decisões em conjunto. Mas alguém tem que dizer: é a decisão final. E não se esqueça que vai chegando a hora de fazer a rolinha voar do ninho. Eu acho graça, de verdade acho graça. E alguns mexem comigo que eu vou sofrer, e acho que vou sofrer sim, mas tento trabalhar isso muito cedo na minha mente. Pais que têm filhas, você vai ver quando o carcará estiver no sofá com o controle remoto na mão. Querido, eu quero que a minha filha encontre um rapaz que seja homem de Deus, que honre a Deus, que seja comprometido com o Senhor, que seja comprometido com a igreja, que queira servir ao Senhor, que honre a vida dela, que caminhe com ela, que esteja ao lado dela. Eu não quero a minha filha cheia de crise, cheia de fantasmas, cheia de angústias, porque está com 30, 40, 50 anos dentro da minha casa. Eu vou ter problemas sérios se isso acontecer. Eu oro para que Deus prepare aquele que vai ser o companheiro dela, como eu oro para que Deus prepare aquela que vai ser o companheiro, a companheira do Daniel. A companheira do Daniel. Queridos, nossos filhos têm que sair do ninho. Eu já contei aqui há um tempo atrás. Lá em casa tem um ninho de rolinha perseverante na nossa varanda. Tinha uma calha de luz fluorescente, ela fez dentro da calha de luz. Eu tirei a calha de luz, depois de bastante ninhada que ela já tinha feita, eu tirei a calha de luz fora para acabar com aquilo, acabar com a sujeira no chão, e botei uma lâmpada única. Só que tem a madeirinha que prende a lâmpada. Ela fez o ninho em cima da madeirinha agora. E está lá. E uma vez Miriam chegou na varanda.
a rolinha estava expulsando o filhote do ninho. E o filhote tinha descido meio capenga, meio sem saber voar, e agarrado na corda de roupa. Nós temos uma corda de roupa assim, improvisada no beiral da varanda. E ele agarrou ali. E a Miriam conta que ela ficou olhando e a rolinha subia voando, descia e batia na corda. E a corda balançava e o passarinhozinho lá, o filhotinho balançando. E a rolinha ia, dava outra volta, batia na corda e a corda balançava e o filhotinho agarrado ali. Depois de umas 3 ou 4 vezes, o filhotinho não aguentou mais, saiu e foi. Aí pousou na grama do quintal. A mãe foi e pousou perto assim numa árvore. E daqui a pouco, aquele filhotinho começou a bater asa, subiu para o galho da árvore e subiu para outro, e aí desapareceu no meio da nossa mangueira. Sabe por quê, querido? Porque chega uma hora que o ninho não é mais suficiente para o seu filho. E ele tem que sair. Tem que sair. Faça o filho voar. Pelo amor de Deus, gente. Adultecentes, que coisa louca que nós estamos vivendo. Homens de 25 anos, 30 anos, vibrando porque vão comprar o videogame. Ai, Senhor, tem misericórdia. Tem misericórdia. Enquanto isso, as meninas estão estudando, correndo, conquistando as posições, passando nos concursos, tendo os melhores salários, melhores posições, e ficando aí solteironas, porque os rapazes estão tudo junto na frente da televisão, jogando videogame, e as meninas estão de braços cruzados esperando. Será que ele vai me ver aqui algum dia? Aí deixa eu aproveitar no assunto de hoje, mas rapidinho, um parênteses. Jovens, do Senhor que estão aqui, namorar diante dos princípios de Deus com um outro jovem que ama a Deus e que caminha com você na igreja não é pecado, tá bom? Se seu pai e sua mãe vai autorizar, é outro assunto, aí é assunto que vocês vão negociar em casa. Mas eu só quero dizer isso porque eu vejo, isso me aflige às vezes aqui na igreja. Eu vejo jovens assim: não, namorar não, eu tenho que namorar para casar, né? Eu tenho que namorar para casar, de Deus. Aí fica, uma galerona aí de adolescente, de jovem, não sai um namoro. Quando sai um, é um. Aí daqui a pouco o tempo passa, eu recebo a notícia que tá namorando aonde? Não sei aonde, com não sei quem, que não teme a Deus, que não é crente. Queridos, cuidado que a tua bênção pode estar perto de você e você está perdendo oportunidade. Para terminar, o princípio de autoridade também passa pelo uso do dinheiro na família. Essa semana, acho que foi semana passada, saiu uma reportagem de um novo, manchete da reportagem, um novo tipo de traição. Vocês viram essa reportagem? Novo tipo de traição. Maridos não sabem quanto as mulheres ganham. E as mulheres não sabem quanto os maridos ganham. Queridos, isso não é casamento. Se você vai combinar que cada um vai administrar a sua parte e vai dividir despesas, a maneira como você vai combinar e gerir é de cunho pessoal, é do casal, é da família, é seu e do seu marido. Agora, você diz que está casado com uma mulher, você diz que está casado com um homem, e esconde dela, esconde dele o que você faz, o que você ganha, quanto você tem. Não, está mantendo barreiras erguidas na sua casa, que vai separando você do seu marido, você da sua esposa, cada vez mais. Esse ponto eu louvo a Deus, porque lá em casa eu e Mira, desde que nós casamos,
18 anos atrás. Tudo que nós ganhamos é de nós dois, e tudo que nós pagamos é de nós dois, e tudo que nós devemos é de nós dois. Então, querido, em nome de Jesus, restaure na sua casa os princípios de Deus, a autoridade de Deus, o cuidado de Deus, que certamente vai fazer muita diferença na sua família. Amém? Não é simples, a gente sabe disso, mas é uma decisão, é uma escolha. É dar um passo realmente dizendo: Senhor, eu quero que o Senhor seja o Senhor da minha casa, da minha vida, do meu casamento. Eu quero repreender o maligno da minha casa. A sociedade está um caos, gente. Você tem dúvida disso? Por que a sociedade está um caos? Porque é cada um por si, não tem mais família, não tem mais casamento, né? Eu quero ver onde é que vão ficar os idosos daqui a 40 anos. Eu vou querer ver onde é que vai ficar essa geração quando ela for idosa. Não tem casamento, não tem família, não tem compromisso com o filho, não tem nada. Eu quero ver onde é que vão ficar as crianças. E é por isso que tem crescido tanto o número de crianças abandonadas, o número de crianças nas ruas. Nós precisamos resgatar o princípio de Deus para as nossas famílias e sermos exemplos para a nossa sociedade. Pai e mãe, não tenha medo de estabelecer regras na sua casa. Não tenha medo. Seu filho pode reagir no primeiro momento, mas lá no fundo, no fundo, ele sabe que ele é amado. Ele sabe que você faz isso para o bem dele. Se ele não soubesse, nós não ouviríamos nos aconselhamentos daqueles filhos que foram deixados correr frouxo, correr solto, a grande queixa: a minha mãe sempre deixou eu fazer o que eu queria, nunca se importou comigo. Nossa família precisa de nós. Especialmente você, maridão, que está aqui. Onde você está, Adão? Essa é a pergunta para nós. E para as mulheres também: cuidado, mulheres. Cuidado com a sedução que chegou até Eva e pode chegar até você também. Amém? Feche seus olhos, vamos orar. Senhor, em nome de Jesus, ajuda-nos com as nossas famílias. Somos limitados, somos às vezes inexperientes. Temos dificuldades, Senhor, na nossa caminhada. Deus, livra-nos das ciladas do maligno, repreende Satanás. Deus, dá-nos famílias restauradas, dá-nos famílias fortalecidas no Senhor. Guarda, Senhor, a nossa vida, o nosso coração, o nosso caminhar, para a honra, glória e louvor do Teu nome. Ajuda-nos, Senhor, a estabelecer regras, limites na nossa casa, a amar nossa esposa, as esposas amarem seus maridos, os pais amarem seus filhos, os filhos amarem seus pais, que haja honra, que haja respeito, que haja cuidado, que haja presença do Senhor nas nossas casas. E que o Teu nome, Senhor, seja tremendamente engrandecido. Em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Amém, querido? Deus abençoe. Em nome de Jesus. Tenha um bom feriado. Sexta-feira, nossa vigília, a partir das 6 horas até a meia-noite. Sábado de manhã, o Pai no Trânsito, quem quiser ajudar, estar aqui. Sábado à noite, culto jovem, uma noite bem gostosa, acampa dentro dos jovens. E domingo, nosso culto da ressurreição, nosso café da manhã às 9 horas. Lembrando que o café é americana, então se você puder, traga alguma coisa para contribuir no café. Um bolinho, um queijinho, um salgadinho, tá certo? Alguma coisa que você gosta de fazer, você pode abençoar assim o café e vai ser bênção para nós. Deus abençoe, em nome de Jesus.